Bom dia, Brasil! Bom dia, meu povo! Faz o reverso e vamos se pegar de novo. Não vê que meu coração te chama? Faz o reverso e volta pra minha cama. Hi, guys! Today, I wanna practice my English. In my practice, no. Practice. Practice my English. É, como é encontro em inglês? Encontro. Você quer dizer o quê? Enquanto eu lavo a peruca. When I'm while I'm washing the wig. While. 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 Não falei while, não? Não. While. Today, while. I wash this wig. Lace. Wig. Wig it up! Wig it up! Lace! This classical lace, patrimonial. Oui. Patrimonial? Como é patrimônio inglês? Patrimonial. I say love. Patrimonial National Brazilian. Everybody, let's go! It's time to wash the wig. It's no lace. Yes. Agredida. Eu te agrego. Guys, primary. First of all. First of all. Ai, calma, não. First of all. O que é first of all? Primeiro de tudo. Mas eu não quero falar assim, em inglês. I just want to talk this about it. What the fuck? What the hell are you trying to talk? Primeiro. First of all. Primeiro é o roco rocar. I'm gonna put some water. I put some water. And my tonero is hot water. I put water hot in this bacilla. And I go agora pro colocar. I'm taking the peruca ring in this water. It's hot. Put a little moisturizer. Yeah. Softener? I don't know. Softener. And let's go the shower for the... Vamos lá voltar pro cabelo, né? Tirei aqui. Tirar um pouquinho do excesso. Como vocês viram, eu coloquei um pouquinho de amaciante. Agora eu vou começar apiteando pelas pontas. Só tem as pontas, viu? Gente, as pontas ficaram bem ressecadinhas, velho. Oh, minha gente, a pobre. Tô esquentando a água pra banhar a peruca na água quente, porque como o cabelo é sintético, dizem que a água quente resolve. Aquela minha de franja resolveu, ficou bem bacana, então eu vou testar nessa. Gente, infelizmente essa parte calva não vai ter solução. Então, depois que eu alisar a peruca, vocês comentam assim, ó. A calva mais linda que eu já vi na minha vida. Cura da tua vida. Não pedi a tua opinião, não. Não pedi a tua opinião, não. Cura da tua vida, coisa chata. Cura da tua vida, não pedi a tua opinião, não, viu? Deus criou a vida pra que cada um cuide da sua. Tá vendo? É tua aura pesada em cima aqui da minha orelha. Tá quieto, vai inventar as coisas, o negócio quieto. Eu vou derramar essa água na tua cara. Joga.
Oh, me duvida. Ela foi presa. Presa. Ela foi presa sim. Presa de que saiu, né? Saí mesmo, porque eu mandei o delegado. Entendeu? Fica ali fora embaixo. Nossa, o cara não quer vazar pra Tá bom! Eu acho meu assino de na boca. Dá um pio pra tu ver. Ó, oh, Tony! Tony! Casco verde, casco. Gente, aconteceu alguma coisa que eu não estava. Mas eu nem cortei. Amigo, vê se tá bom. O quê? Meu cabelo. Tá pior do que tava. Tá horrível isso aí. Eu te falei que não tava, que não ia dar certo essa besteira aí. Fui falar, levei uma chinelada tua, nojenta. Por isso que eu esqueci da chinelada, foi? Escrota. Vem falar comigo aqui não, pedir minha opinião aqui não. Sai daqui da minha frente. Rapaz, eu só estou cansado. Zoada dali do quarto. Fala na minha cara, fica só Tava falando pro teu contando pros seguidor. seguidores que você Pode ser. tacou essa chinela aqui. Ai, Gente, isso daí. aqui pesa, isso aqui pesa. Se eu jogar isso aqui em você. Eu tava quietinho, você vai querer Eu arrumar tava conversa. tentando te ajudar, falando que não ia dar certo. Tu Eu falou pedi ajuda pra cá, essa. Olha onde Ó, oh, que ficou. tá sedoso pelo menos. Pelo menos agora meu cabelo tá limpo. Não tá limpo, não. Pelo menos isso aqui é Tá natural. sujo, Isso tá aqui sujo. é natural, filha. Isso aqui, ó, é natural, ó. O seu é o quê? Cala a boca, tirolipa. Gente, eu vou cortar um pouquinho as pontas dela pra alinhar um pouquinho o coche. A gente se aclara. Isso aqui eu tô te ajudando. Cala a boca. Depois de tudo que você fez. Merece mais. Tem que agradecer que eu tô aqui com um chinelo. Não foi um tijolo. Pois ele tava parecendo um tijolo. O tijolo daquela chinela ali é a mesma coisa. Era a força do meu ódio, puxinho. Tentar ajudar a pessoa. Cala a boca. Não, zoaram. Ó, se tu ficar com frescura bem, eu não te ajudo não, sabe? Dá bem daqui. Tá bem daqui, ó, português. Eu falo do jeito que eu quiser. Cala a boca. É grossa. Meus ovos. Agora eu entendo por que os seguidores te tratam desse jeito. Olha, debochado, né, ele, gente? Cada um recebe o que merece. Amigo, olha aqui. Pior que isso não estraga. Gente, parece o Ben Solo. Ah, de me zoar. Um Ó, eu não dou tipo 2 dias pra isso aqui, tá daquele jeito assim, ó. bagunça o cabelo. Poderia escrever. Gente, mas brincadeiras à parte, ó. Ficou bacana, não ficou? Ó. Pelo menos agora tá cheiroso. Continua calva. Porém, a gente não pode ter tudo, né? Porque eu já tenho aqui ansiedade, tristeza, depressão, senhor. Beleza, já é demais, né? Beleza. Logo cedo, fala baixinho. Ai, preto. Olha pra mim. Ai, preto. Fala meu nome. Ai, preto. Gente, tem algumas pessoas vindo criticar eu, me chamando de mão de vaca, porque que eu não compro outra peruca, porque eu não jogo essa no lixo. Gente, se eu jogar essa peruca no lixo, meus seguidores me pegam pelo pescoço, vão me botam pra pegar a peruca lá no lixo com a boca. Porque isso aqui é mais que uma peruca, gente. É um pedaço de história. É um patrimônio cultural. Entendeu? Tô mentindo, galera! Tô mentindo! Pois é, gente. Se eu jogasse aqui fora, eu vou estar arranjando uma briga com. Nossa.